E aí, olha, ó, nós de novo, pois é, mais uma aula, hein? 24 aulas, essa é a vigésima quarta. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas, queridos estudantes, queridas estudantes do sexto ano. Tudo bem com vocês? Tudo bem comigo? Eu espero que esteja tudo bem com vocês também. E aí, bom, eu sou o professor Iago Ramos, né? Você já deve me conhecer. Sabe que eu sou professor de matemática, que eu venho da Escola Municipal Faustino Dias Lima, né? Tenho, pelo, tenho pele branca, desculpa o errinho, <laughs> faz parte. Tenho pele branca, cabelos pretos, tô vestindo aqui uma camisa cinza, por cima um jaleco branco e atrás de mim tem um cartaz da Secretaria Municipal de Educação de Feira de Santana, nossa queridíssima cidade, né? Secretaria de Educação que faz parte, né? A nossa rede de ensino, as escolas municipais, pois é. E aí, o que é que nós temos para essa aula do sexto ano? O que é que nós vamos aprender? É sempre importante, né? Eu acho, pelo menos, que é sempre importante a gente começar a aula entendendo o que é que a gente vai aprender, tá? E o que é que a gente vai aprender nessa aula? A gente vai entender o que é e vai aprender a aplicar o cálculo da área. De quadrados. Olha só. Cálculo da área de quadrados, professor. Parece difícil, parece um negócio assim que eu não vou aprender. Mas calma, pera lá. Que aqui a gente vai tentar mostrar isso da melhor maneira possível da forma que talvez seja mais simples para que você possa entender. Tá bom? Sem estresse, tranquilos, em paz. Que a gente vai aprender, sim, a matemática que a gente tem para essa nossa aula de hoje, que acontece no nosso quadro, né? O no nosso quadro aqui em um modelo digital, né? Olha só, vai aparecer para você já já. Olha ele aí em sua tela. Bom, vem comigo. Com muita atenção, com muita vontade de aprender, é, que aí sim a gente vai entender o que a gente precisa entender para essa aula, tá? Bom, tem um título ali: Medida de uma superfície, mas daqui a pouco a gente vai entender o que é que significa essa medida de uma superfície. Antes disso, vamos imaginar aqui, ó, vamos raciocinar nessa situação que eu vou começar a ler aqui, tá bom? Vamos imaginar que você. Que está assistindo essa aula é dono ou dona de um pequeno terreno com formato quadrado e quer cobrir o chão desse terreno com placas quadradas de grama de um metro de largura e um metro de comprimento. Para compreender melhor, vamos analisar aqui as ilustrações, as figuras, os desenhos. Bom, o terreno que você tem tem o um formato de um quadrado. Então, essa figura aqui simboliza o terreno. Tem um nomezinho ali, ó, terreno. E nesse terreno, você vai colocar no chão dele grama, vai forrar o chão dele com grama. E para colocar essa grama, são placas quadradas. Essas são as plaquinhas de grama. E essas placas têm um metro de comprimento e um metro de largura, ó, um metro de largura e um metro de comprimento, beleza? Tem uma pergunta sobre isso ali embaixo. Observando as ilustrações aí e considerando as medidas das placas de grama, qual é a área do terreno? Área do terreno? Como assim? Não pense em área, não. Eu vou mudar essa pergunta para você entender. Observando as ilustrações e as informações das medidas da placa de grama. O que eu quero saber de você é quantas placas de grama a gente consegue colocar ali dentro do terreno para cobrir o chão do terreno de grama? Será que assim ficou melhor? E aí, o que é que você acha? Vamos fazer assim? Vamos começar a mexer na figura. A gente pode mexer aqui na figura. Ó. Vamos botar esse nomezinho aqui para baixo. Vamos colocar essa perguntinha aqui mais para baixo também, para a gente não misturar as coisas. Beleza. Então vamos fazer assim, ó. Eu vou pegar uma plaquinha de grama aqui. Lembre-se que essa plaquinha de grama tem um metro de comprimento. Ó, apareceu um númerozinho um aqui em cima. E aí, eu vou pegar uma plaquinha dessa e vou colocar aqui, ó. Coloquei aqui uma plaquinha. Eu vou pegar outra e vou botar aqui do ladinho, olha só. Pronto. E aí, eu vou forrando o chão desse terreno com essas plaquinhas de grama até todo o chão estar forrado com a graminha. Ficar aquele chão bonitinho, verdinho de grama. Olha só, eu vou pegar mais uma. Ó. E vou pegar mais uma. Ainda dá para colocar, não é? Então coloquei, estou colocando aqui. Tentando colocar o mais certinho possível. Ah, eu acho que dá para colocar mais uma. Vamos tentar? Acho que dá para colocar mais uma aqui. Depois a gente. A gente consegue organizar isso para ficar tudo alinhadinho, bonitinho, tá? Então, veja que quando eu coloquei a grama assim, eu consegui fazer uma fileirinha. E nessa fileirinha tem uma, duas, três, quatro, cinco plaquinhas de grama. Uma fileirinha com cinco plaquinhas de grama. Quantas fileiras eu ainda consigo colocar ali, como essa, né? Uma fileirinha tem cinco plaquinhas de grama. Quantas fileirinhas com cinco plaquinhas de grama eu ainda consigo colocar ali dentro? Então, é isso que a gente tem que raciocinar agora. Beleza? Bom, vamos pensar assim então: ó. A largura da placa de grama é um metro. Apareceu um numerozinho um aqui do lado, olha só. Então eu vou pegar assim, ó, eu vou colocar aqui do lado agora, ó. Uma, já tem duas na verdade, né? Uma, duas. Eu consigo colocar mais uma, três. Eu consigo colocar mais uma, quatro. Eu acho que dá para colocar essa aqui ainda. Olha só, cinco. Eu vou até mexer nesse aqui para ficar uma coisa bem organizada ali, prontinho. Ó, se eu pensar agora nessas fileirinhas que eu acabei de colocar em pé, se a gente for contar em pé, tem uma, duas, três, quatro, cinco, ainda continua sendo fileirinhas com cinco placas de grama. Quantas dá para colocar assim em pé no total? Ou quantas dá para colocar assim, deitado no total? Será que você já conseguiu raciocinar? Vamos continuar colocando? Olha só, vou continuar colocando aqui as plaquinhas de grama e vou vendo até onde dá para encher isso aqui de grama. O chão tem que ficar todo forradinho de grama. E você já vai contando. Quantos tem aí? ó, vai contando e vai descobrindo, hein? Bom, será que cabe cabe quantos aqui ainda? Vamos colocando até a gente forrar tudo. É muito importante a gente entender isso que a gente está fazendo, tá? Isso que a gente está fazendo. Desculpa. Por quê? Essa coisa que a gente está fazendo vai acabar fazendo a gente entender o que é a área. Olha só. E cabe mais um. Prontinho. No final, tem quantos no total? E aí eu vou organizar isso aqui. Eu vou arrumar isso bonitinho. Olha só. Para você entender. Como é? Quantos dá no total? Arrumando bonitinho aqui. Enquanto eu estou organizando, você está contando.

Só que tinha uma forma da gente descobrir isso sem precisar contar. Cada fileirinha tem cinco placas. E a gente colocou cinco fileiras. Cinco vezes cinco, 25. Ou então a gente contava assim: ó, o comprimento do terreno ficou como? Ficou um metro mais um metro mais um metro mais um metro mais um metro. Cinco metros por. 1 um metro, 2 metros, 3 metros, 4 metros, 5 metros. 5 metros por 5 metros. 5 fileiras, cada fileira com 5 placas. 5 vezes 5 cinco igual a 25. A gente vai escrever isso, olha só. 5 vezes 5, 5 placas de grama, vezes 5 fileiras, igual a 25 Placas de grama. Só que são 5 metros que vai dar no comprimento, vezes 5 metros que vai dar na largura. Quando a gente multiplicar 5 cinco vezes 5, cinco, 25. E quando a gente multiplica metro por metro, isso vira uma medida que a gente chama de metro quadrado. Metro vezes metro. Metro elevado a 2. Uma coisa vezes ela mesma, ela elevado a 2. Então, a área desse terreno é 25 metros quadrados. E isso que a gente está chamando de área nada mais é do que medir uma superfície. Então, o que é área? A área significa medir uma superfície. A gente mediu o chão desse terreno com as placas de grama. Tá? E que deu uma medida de 25 metros quadrados. Então, pensou em área, pensou em medir uma superfície. E como é que você pode pensar em medir uma superfície? Quanto é necessário para cobrir essa superfície? Para forrar essa superfície? Tá bom? Então, para a gente não esquecer. Pega a visão aqui desse negócio, a medida de uma superfície é chamada área. E você já ouviu falar disso? Sabe onde? Lá vai uma pista em construção de casas. Quer ver só? Quando você está construindo uma casa e vai colocar piso naquela casa, vai forrar o chão do piso, vai cobrir a superfície do chão com piso, medir uma superfície. É área. Ou a gente pode pensar numa parede, vai pintar aquela parede com tinta, vai forrar aquela parede de tinta, vai cobrir aquela parede de tinta. É medir a superfície daquela parede. O que é isso? É área. Né? Então, a área é uma coisa que sim faz parte do mundo real e é bastante utilizada. Certo? Conseguiu captar essa mensagem? Bom. Vamos avançando. Vem pra cá agora, olha só. Pega a visão AE, tá ligado? É, tá ligada? Como a gente acabou de ver ali na situaçãozinha do terreno com as placas de grama, a gente acabou calculando a área daquele terreno. E se você prestou bastante atenção, você percebeu? Que a gente calculou a área de um quadrado, porque aquele terreno tem o um formato quadrado. E como foi que a gente calculou a área daquele quadrado? Por uma simples multiplicaçãozinha, uma, uma simples conta de vezes. A gente multiplicou a medida do comprimento pela medida da altura. A altura ou pode ser também largura, tanto faz, tá? Quer ver só que foi isso que a gente fez? Volta aqui rapidinho. Quantos metros deu aqui de comprimento? 1 metro mais 1 um metro mais 1 um metro mais 1 um metro mais 1 um metro. 5 metros, comprimento. Altura. 1 metro mais 1 um metro mais 1 um metro mais 1 um metro mais 1 um metro, um metro. 5 metros. É, 5 metros de altura. Então, 5 metros do comprimento vezes 5 metros da altura. Essa é a forma de calcular a área de qualquer quadrado, não importa o tamanho, não importa a medida do comprimento, não importa a medida da largura ou da altura, a forma de calcular a área de um quadrado é sempre a mesma. De que forma, professor? Pega o valor que mede o comprimento, faz uma continha de vezes com o valor que mede a altura ou largura. Tudo bem? Bom, Vamos lá, então me acompanha aí, ó. Sabendo disso, a gente pode escrever isso aqui, ó, que a área do quadrado é igual ao comprimento vezes a altura. Esse pontinho significa o sinal da multiplicação, tá bom? A gente não vai usar aqui o xzinho do, do vezes, a gente vai usar o pontinho. E tem uma explicação por quê? Mas aqui para essa aula, no momento não vai ser interessante. Vamos só saber que esse pontinho é o sinal da multiplicação. É que vai dizer para a gente que ali é uma conta de vezes que a gente precisa fazer. Beleza? Será que até aqui foi tudo bem? Bom, então vamos fazer assim, ó. Deixa eu só organizar essa telinha. Porque agora eu queria que você tentasse raciocinar. E fazer sozinho essa situação aqui para entender essa coisa de calcular a área de um quadrado só que entender na prática, entender fazendo, beleza? Massa. Então o que é que é legal, o que é que é interessante para fazer mesmo? Pega aí um papel, uma caneta, um lápis e até uma calculadora, se possível, para pensar nessa situação e resolver a situação. Beleza? Apostos, mãos à obra. Só um detalhe: essa situação aqui é uma situação é, que vem lá de um livro de matemática chamado Matemática, Realidade e Tecnologia, cujo autor é João M. Souza, do, é, de editora FTD, do Plano Nacional do Livro Didático do Ano de 2020, está na página 140. Só que eu fiz uma adaptação nessa situação. Para trazer aqui para nossa realidade, aqui da nossa aula, beleza? Bom, então já começa a pensar, raciocinar e já tentar solucionar isso aí. Olha só, supondo que um rapaz chamado Kaique, Kaique é um personagem fictício, não é um personagem real, tá? É um personagem aqui inventado para nossa situação. Então, supondo que um rapaz chamado Kaique é corretor de imóveis. E que encomendou em uma gráfica alguns cartões de visita. Cada cartão terá formato de quadrado. Veja a imagem, que as dimensões têm medida 7 centímetros. Então, está aqui o cartão, né? a imagem do cartão, formato de um quadrado. Esse cartão tem 7 centímetros de comprimento. 7 centímetros de altura ou largura mas tem uma perguntinha aqui embaixo olha só qual é a área da região frontal desse cartão ou seja qual é a área dessa frente do cartão esse cartão tem formato quadrado Qual é a área desse quadrado aí que está representando o cartão é isso que você vai precisar fazer agora nesse momento. Calcular a área desse quadrado. Tá bom? Então, o que é que eu vou fazer? Eu, de fato, vou deixar que você faça essa sozinho. Então, eu vou compartilhar a tela de novo. Só que agora eu vou colocar na tela para você um cronômetro. Tá bom? Vamos deixar ela aqui por enquanto. E vamos procurar aqui, olha só, um cronômetro. Já achei, tá? Deve aparecer para você aí na tela. Olha só, beleza? Tá aí o cronômetro, então vou te dar aqui dois minutinhos dois minutinhos para você fazer responder essa questãozinha aí. Vou colocar o cronômetro de novo. Olha só pronto vamos até diminuir ele aqui para você conseguir enxergar a questãozinha aqui do lado então valendo tá com você depois eu concluo aqui para ver se o seu tá certo tá bom dois minutinhos vamos lá é um quadrado o cartão é um quadrado esse quadrado tem 7 centímetros de comprimento, tem 7 centímetros de altura. Qual é a área da região frontal desse quadrado, né? Ou desse cartão, porque esse cartão tem um formato quadrado. Então, qual é o valor dessa área? Essa continha vai ser feita por você. Vamos lá. Estamos próximos de um minuto. Será que você já fez? Eu fico curioso para saber. <laughs> Bom, bem possível que alguém já tenha conseguido fazer, né? Talvez outras pessoas ainda estão organizando as ideias na memória para conseguir jogar isso no papel ou na calculadora, né? Mas vamos lá. É simplesinho, sem complicação, é do jeitinho que a gente aprendeu aqui nessa aula, tá bom? Um minuto e meio, só mais meio minuto, só mais 35 dias para eu fazer aqui e você conferir aí se de fato deu o resultado correto. Vamos lá, bom, contagem regressiva em 10, 9... 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2 minutinhos, Olha só, bacana, vem fazer aqui comigo e agora. É um quadrado, a gente já sabe disso. Esse quadrado né, tem 7 centímetros de comprimento e 7 centímetros de altura. Qual é a área desse quadrado? a gente já tem as duas coisas que a gente precisa para calcular essa área, que é o comprimento e a altura. A medida do comprimento e a medida da altura. Qual é a conta que a gente faz entre elas? Uma conta de multiplicação, uma conta de vezes. Então, 7 centímetros vezes 7 centímetros. E aí a gente vai fazer essa continha. 7 vezes 7, né? Quanto é que dá isso?

Centímetro elevado a 2 centímetro quadrado. Então, a área desse cartãozinho aqui é 49 centímetros quadrados. E aí? Seu resultado conferiu com esse aqui, certinho. Que massa! Só um comentário importante agora: a unidade de medida de área né, sempre vai ser centímetro quadrado ou metro quadrado ou quilômetro quadrado ou milímetro quadrado e por aí vai. Sempre vai ser essa unidade de medida quadrado, tá bom? Massa. Bom, então voltamos aqui à nossa tela inicial. Curtiu? Bom, eu espero porque eu espero que sim, né? Porque eu curti e curti de montão. Poder estar aqui mais uma vez, tá? E o que é que foi importante para nós hoje, nesse momento dessa aula que você está acompanhando, entender o que é a área? A área é medir uma superfície, medir uma superfície é forrar a superfície, cobrir a superfície, tá? E entender também como aplicar, como usar o cálculo da área de um quadrado. Que é só pegar o tamanho do comprimento. E multiplicar, fazer um continho de vezes pelo tamanho da altura ou pode ser chamado também de largura. Beleza? Massa? Bom, mas acabou a aula aqui. Não deixe de continuar aprendendo e você só precisa fazer isso usando a sua observação. Observe a sua volta. E continue tentando perceber situações do mundo real que fazem parte mesmo da nossa vida, né? Onde você consiga perceber, ó, ali tem um quadrado. Ali dá para usar a área do quadrado. Certo? Porque quando a gente começar a perceber essas coisas no mundo real, elas começam a fazer sentido para nós. Tranquilo? Bom, então que bacana. Encerramos, né? Chegamos ao final de mais uma de nossas aulas. Deixo para você aí o até a próxima e o nosso recado de sempre, porque de fato é que matemática não é problema. Desacredita disso e começa a acreditar que matemática é solução. OK? Bye bye.